Agora vamos à entrevista do dia com Maria Lídia Flandoli. A Síria mobiliza a comunidade internacional pela guerra civil iniciada em 2011, que ultrapassando os limites da tolerância com o uso da arma química, matou milhares de pessoas, destruiu a infraestrutura da nação, levou mais de 2 milhões de sírios a abandonar o país. Eu hoje entrevisto o cientista político Reni Ozi Kukier, professor de Relações Internacionais da ESPM, a Escola Superior de Propaganda e Marketing de São Paulo. Professor, obrigado por estar conosco. Para o presidente Barack Obama, o governo da Síria ultrapassou todos os limites e é necessária uma intervenção militar. Já Vladimir Putin entende que nada se deve fazer antes que haja provas da responsabilidade do governo em relação ao uso da arma química. O senhor acredita que nesse encontro do G20 lá na Rússia, Obama e Putin possam chegar a um consenso sobre como agir em relação à Síria? Bom, boa noite, Maria Lídia. Acho que não, dificilmente eles vão chegar em algum consenso, porque a posição da Rússia é totalmente diferente da americana. Os russos têm uma aliança política, estratégica com a Síria e gostam de ser a pedra no sapato dos americanos. Então, eles vão fazer de tudo para criar problemas e como eles têm o poder de veto no Conselho de Segurança, né, o poder de impedir qualquer ação ali dentro, então isso vai atrapalhar e eles vão resistir o máximo que eles puderem, porque eles já disseram que não estão confortáveis com nenhum tipo de intervenção ou nada que gere precedente futuro que possa ser usado, inclusive, contra situações similares do que acontece na Rússia. Porque a Rússia também tem conflitos internos e eles não gostam desse tipo de intervenção porque abre um precedente. Mas o senhor acha que a ONU tem condição de liderança e força para mediar essas posições contrárias? Então, não, porque a ONU, ela é um órgão político. Contrário do que a gente acha, a ONU não é o governo do mundo. Ou seja, ela não tem autoridade, poder, autonomia para ir lá impor uma resolução. Então, ela cria um ambiente onde os países têm que chegar a essa conclusão. E como os países têm interesses diversos, querem andar para caminhos diferentes, eles não conseguem chegar nesse consenso. E, às vezes, o que é prejudicado é, supostamente, uma lei, uma violação, no caso, né, a morte de milhares de pessoas, o uso de armas de destruição em massa, tudo isso é colocado em segundo plano para os interesses políticos de cada país prevalecerem. E por isso que o discurso do Obama está dizendo, olha, a ONU está travada e ela vai continuar travada. Então, a solução é agir sozinho ou por fora da ONU. E é isso que ele está defendendo e tentando criar uma coalizão, né, um grupo de países que possam ir junto com ele para essa ofensiva contra o regime do Assad na Síria. Agora, sobre ainda o papel da Rússia nesse conflito. Ela tem poder de veto, uhum, né, no Conselho de Segurança, e não apenas a Rússia tem esse poder de veto, nós temos aí também a questão da China. China também, né, tem o poder. Que também tem esse poder de veto. A Rússia tem um papel específico por interesses bem peculiares, além da animosidade histórica em relação aos Estados Unidos, em relação a essa questão? Tem, assim, a Rússia não gostou do que aconteceu na Líbia. A gente lembra, há pouco tempo atrás, na Líbia, houve uma intervenção do Ocidente, liderado, né? Os Estados Unidos, junto com França e Inglaterra, acabaram intervindo para derrubar o Gaddafi, que era o ditador, e a Rússia não gostou disso, porque aquilo acabou virando uma intervenção para derrubar alguém, né, um líder, e colocar outro grupo no poder. Então, isso incomodou a Rússia. Fora isso, a Rússia tem interesses específicos geoestratégicos, geográfico, mais precisamente falando, porque a Rússia não tem bases navais fora do seu país, porque os seus mares congelam e ali é uma das últimas bases que a Rússia tem fora do seu território. Então, para eles é interessante manter essa base e usar isso como uma plataforma de projetar poder ali na região e mostrar para os outros países do mundo que eles têm uma opção. Quando eles não estiverem se dando bem ou os Estados Unidos estiverem pressionando eles, eles podem recorrer aos russos, que os russos são uma alternativa viável. Então, eles tentam contrapor nessa balança aí de poder, tentar equiparar com os Estados Unidos e falar, olha, eu também sou uma força no mundo.
E a questão interna na Síria, que tem um agravamento progressivo, desastroso, sobre todos os pontos de vista, do lado da oposição, a exigência para a renúncia do Bashar al-Assad e do lado da segurança do Estado, essa repressão inclemente ali para a solução desse conflito, só mesmo havendo uma intervenção externa? É muito difícil do conflito se resolver sozinho hoje, porque existe mais ou menos, Marielle, de um equilíbrio ali de forças. O lado do Assad, do ditador, ele não consegue destruir os rebeldes por completo. E os rebeldes não têm capacidade também militar de destruir o Assad, de derrubar ele. Então a guerra ela está meio que equilibrada. E as pessoas vão morrendo, a tragédia continua aumentando, o número de mortos já passa dos 110 mil, é um número absurdo. Então, hoje, ou se fortalece um dos lados, ou se ajuda a enfraquecer o outro. A intervenção tentaria fazer isso. Só que o problema é que essas intervenções, normalmente derrubar o ditador de plantão é a parte fácil. O problema é o que vem depois. Porque você cria um vácuo de poder, onde que não tem liderança, o país está todo armado, está em guerra civil, enfim, está um bom tempo nessa situação. Na hora que você derruba esse líder, não automaticamente se cria uma ordem, um governo, não. Tem muita revanche, muita vontade de você retaliar o que aconteceu com o seu grupo, com a sua comunidade, com a sua tribo. E tudo isso acaba criando um caos no país. E o Brasil? O chanceler brasileiro, nosso ministro das Relações Exteriores, ele condenou uma intervenção militar, a ideia de Obama. Ele acha que tem que ser a solução através da negociação. Você acredita numa solução política para um conflito dessa proporção? A gente fala, todo conflito ele tem que ter uma solução política, mas não essa política no sentido de conversar e negociar. Da negociação. Uma política tem que ter uma saída política, mas não vai ser via negociação. Não dá mais para se negociar, não tem como fazer isso, né? Quer dizer, terá que ser pela força? Se não for pela força, eles vão continuar ali até que um dos lados consiga derrotar o outro. Essa posição do Brasil faz parte da tradição brasileira de sempre colocar a ideia de não interferir, eu não tenho direito de intervir no problema dos outros. O problema do outro, do meu vizinho, é do meu vizinho, eu não tenho nada a ver com o que acontece lá dentro. Essa é uma política brasileira, um princípio. Claro que manter esse princípio sobre qualquer situação é um tanto temeroso, né? Porque a gente está vendo o número de mortos, então às vezes fica complicado. E a Al-Qaeda está envolvida nesse conflito? Bastante, e esse é o perigo. Porque dentro do lado dos rebeldes, os que lutam contra o Assad, tem muitos grupos insurgentes, grupos terroristas, alguns deles da Al-Qaeda mesmo. Então o temor é que você derrube o ditador, que é um sanguinário, e quem acaba chegando no poder é um grupo pior ainda. E aí você acabaria transformando a Síria num Afeganistão, onde é uma base de treinamento e uma plataforma de lançamento de ataques contra o Ocidente. Então, quer dizer, o que a gente vê ali é que não tem resposta fácil. Se vai para um lado, é complicado, mas para o outro talvez também não seja fácil. Professor, e qual é a do presidente dos Estados Unidos, Obama, que a Casa Branca tem autonomia para uma decisão para a intervenção militar, onde quer que seja, e ele jogou para o Congresso. Por que é que ele fez toda essa cena agora? Esse é um ponto bem interessante, Maria Lídia, isso demonstra uma fraqueza do Obama, uma indecisão, uma falta de liderança, porque, assim, ele já agiu na Líbia sem autorização do Congresso, que foi a última intervenção. Agora, ele poderia ter seguido sem autorização, mas não. Ele quis transferir a responsabilidade porque ele está indeciso. Ele não está liderando. Um líder, ele deve tomar as rédeas da situação e falar, olha, por aqui, venham comigo, eu sei o que eu estou fazendo, eu sei como isso vai ser solucionado. E ele não conseguiu. Agradeço muito sua entrevista. Uma boa noite. Boa noite, obrigado. Estela.